nosso negócio do Jazz Mamé é utilizar dos nossos ritmos latinos com a estrutura do jazz, a estrutura, a forma dele, que é apresentar um tema e poder improvisar em cima desse tema. Surgiu entre o encontro de eu e o Carlinhos Tabajara, né? A gente já vem trabalhando junto há 4 anos e a gente tem influências diferentes musicais, né? Então a gente decidiu unir isso aí, tocando junto, ensaiando entre um espetáculo e outro. Então surgiu essa ideia da gente unir isso aí, espelhado já, né? Em conceitos já utilizados. Temos, por exemplo, a influência do Luiz Salinas, né? Renato Borghetti, enfim, outros grandes artistas da música latino-americana, que já utilizam um pouco desse conceito, né? E a gente vem trabalhando junto, compomos juntos, né, os nossos temas, e também fizemos uma releitura, então, dos temas já consagrados, né, da música gaúcha, da música nativista. Também tocamos o samba, salsa, né, rumba, flamenca, a gente incorporou junto algumas coisas, né? Então é bem mesclado mesmo esse projeto. Que viaja de arriba.